Salve aí, rapaziada, mais um vídeo aí no nosso canal. Vamos ver o que é que o Neto fala aí a respeito do Flamengo, imprensa paulista aí de boca aberta com o faturamento do Flamengo e muito mais. Ricardo Rocha falando que o Arrascaeta é uma piada. Vamos ver o que é que eles falam aí, rapaziada. Deixa o like no vídeo aí, já se inscreva no canal que é novo por aqui. Eu vou estar deixando o link na descrição como crédito pro apito final e bora pro vídeo. Ricardo Rocha, a gente sabe que é difícil para o Nova Iguaçu, como para qualquer outro time de futebol brasileiro, enfrentar o Flamengo. O que que você viu? Eita! O que que você pode falar? Você que é um comentarista incrível. Ô, Neto, olha, não dá para falar muito. Uma equipe que tem... A equipe que... O maior faturamento hoje do Brasil de uma equipe de futebol é o Flamengo. 1,3 bilhão. O Nova Iguaçu deve ter 5, 6 milhões ao ano. Não tem comparação. O elenco é muito forte, né? Você vê... Pedro fez 2 gols, o terceiro foi um gol contra, mas com uma jogada também... Que faz, hein, Pedro? Dentro da área, há uma superioridade técnica e física muito grande, né? A equipe do Nova Iguaçu tem que parabenizar, um ótimo campeonato, né? Bons jogadores, o Carlinhos hoje. O Flamengo comprou o Carlinhos com esse problema do Gabigol, o Flamengo comprou o Carlinhos, o goleiro Fabrício foi contratado pelo Internacional. Você tem um Bio, tem um Xandinho, tem um filho de Iranildo, né? Que é o Iago, o Maicon, lateral esquerdo, tem um zagueiro muito bom, Sérgio Rafael é muito bom, mas assim, é uma equipe taticamente tem as suas limitações. Agora você vê, Neto, você tem um time do Flamengo com esse elenco, aí você tem na lateral esquerda, você tem o Ayrton Lucas, aí precisa mudar, você tem o Vinha, né? Você tem o Pulgar e você tem o De La Cruz, que acertou esse meio campo. Uma equipe que sofre muito, que sofre muito pouco, né? Porque marca muito forte o seu meio campo. Eu digo mais, tem 2 zagueiraços, estão num ótimo momento, que é o Fabrício Bruno e o Léo Pereira. E ainda tem, Neto, o Léo Ortiz, que esse é um belo zagueiro também, veio para ser titular, mas olha, vai ser difícil jogar nesse time do Flamengo. E outra coisa, o Flamengo hoje, além de ter Pedro, ele tem o maior meia do futebol brasileiro. O Arrascaeta, ele é piada. Esse cara vem conduzindo o Flamengo nesse meio campo há anos. Ele e o Everton Ribeiro, eu sempre falava, Everton Ribeiro e Arrascaeta. O Everton Ribeiro se foi, ficou só o Arrascaeta, mas é um jogadoraço. Cibolinha cresceu no momento certo, com a chegada do Tite. Ué, mas piada por quê? É um time taticamente muito forte, vai tomar muitos poucos gols no Campeonato Brasileiro, porque tem o seu forte a marcação. O esquema tático, ele faz 4-4-2 e tem momento que faz o 4-3-3. É muita velocidade. Vai falar igual o Casagrande, 4-8-2-3, aí não dá, né? Que é só 11 que joga. Vem para dizer, nós jogadores não precisamos falar de 4-4-4-4, daqui a pouco a gente erra o número, passa dos 11, aí os caras chamam a gente de burro. Eu ia falar, alguém ganha do Flamengo no Brasileiro Libertadores com esse timaço aí pra te liberar, garotinho? Ganha, né? Tu ganha porque a gente sabe que o futebol brasileiro também tem muitos clubes bons na Libertadores. Tem sim. Palmeiras é um deles, o próprio Atlético Mineiro tem alguns clubes muito fortes, Grêmio, enfim. Pode sim perder, agora vai ser difícil. Porque o time do Flamengo tá muito equilibrado, tanto na sua defesa, meio campo e ataque. Ó, deixa eu te perguntar primeiro pra você, que é Flamengo. Alguém ganha do Flamengo, do Brasileiro, Libertadores? Porque é um time muito forte, Lívia. Lógico que ganha, Neto. A gente tá falando de futebol. Não ganha o título, não ganha jogo. Não, Neto, é um time muito forte, mas precisa dessa organização nos bastidores que não teve ano passado, né? É um time que se reforçou, buscaram poucas peças, mas boas peças no mercado. Mas para você ver, esse time aí já tava no ano passado. E conseguiram fazer tudo errado o campeonato, a temporada inteira. Então, assim, eu sou adepta, o jogo tem que ser jogado, o Flamengo mostra uma força sim, o Tite sabe organizar dentro e fora de campo, é um outro time. É outra cara de elenco, né? Do ano passado pra cá, da várzea que tava, o Flamengo parecia um bando em campo e hoje tem tanta organização. Agora, contra o Nova Iguaçu, a gente já sabia que ia ser mais difícil, mas pra você ver, no segundo tempo, chegou a ficar mais morno, né? O Flamengo no primeiro tempo acelerando, tendo posse de bola, buscando o gol e ainda pecando na finalização e ainda assim depois vence de 3-0. E você vê, o time ficou morno e coloca o Bruno Henrique, dá esse gás, mas eu acho bom ficar de olho no Inter, mesmo derrapando, é sempre bom ficar de olho. Palmeiras fazendo frente ao Flamengo nos últimos anos, mas não vou nessa de que o Flamengo ganha tudo não, vai brigar por tudo, ganhar eu já não sei. Toninho, que você vê do time do Flamengo, você como um gestor, um baita gestor. Saiu o balanço essa semana do Flamengo, 1 bi 300, né? 400 só de TV, mais ou menos isso, arredondando. E chama atenção, né, Neto? Ah, não é que isso ganha campeonato sozinho, mas ajuda muito. E tendo a organização, eu acho que o Tite é o cara certo para esse momento do Flamengo, porque ele vem de uma Copa do Mundo, o que empresta a ele mais credibilidade ainda, principalmente junto aos estrangeiros, e são muitos, e são craques, são jogadores que... O treinador do De La Cruz no Uruguai é o Bielsa. Então o Tite entrou para essa prateleira. Tem 2 Copas do Mundo pelo Brasil. Então esse respeito ele se tornou perene, ele não precisa fazer mais força para ser respeitado. Isso tornou-se perene pela figura dele. E ele não abusa disso. O Tite é um cara que não abusa disso. Ele sabe administrar isso. Ele não faz disso algo autoritário, de um comportamento autoritário, né? Então, eu acho que é um casamento interessante. Acho que o Flamengo tem hoje, assim, vamos dizer, o De La Cruz empresta muita versatilidade, né? Ele é aquele peão que você consegue manipular. Se movimenta muito no campo. Ele não é genial em nada. Ele é 7. Mas ele é 8 em tudo, em várias coisas. Em ocupação de espaço, em inteligência tática. Você perdeu o Everton Ribeiro, mas você ganhou um cara para marcar, né? Em recomposição, né? Então é interessante, vai ajudar muito o Flamengo. E realmente eu acho... Só que também, putz, até é chato falar isso, porque a gente sabe da dificuldade do time pequeno. Mas eu vi o Nova Iguaçu contra o Vasco. Os dois jogos arrebentou. Arrebentou contra o Vasco com muita intensidade. E qual era a arma do Nova Iguaçu? Era tentar, sem bola, igualar. Isso aí. Sem bola, eu não sou inferior a você, cara. Vou correr com você. Então, assim, claro que a gente sabe, estrutura e tudo, mas eles não fizeram isso, claro, tomaram um gol que, puxa, no início, um pênalti que não foi, isso tudo, a gente sabe que impacta o jogador, impacta o treinador, a gente sabe disso, né? Mas mesmo assim, eu achei que faltou um pouquinho mais de luta, de espírito, de gana, enfim, não sei, foi abaixo também da parte, eu acho que a gente, é bom pontuar isso aí. Vocês viram aí que o Ricardo lá falou que o Arrascaeta é uma piada, não entendi muito ali o que que ele quis dizer, mas enfim, trouxe um vídeo aí pra a gente debater, a gente curtir bastante. Deixa o likezão no vídeo aí, rapaziada, se inscreva no canal, tamo junto e até o próximo vídeo, hein? Valeu, rapaziada!